Mais uma vez aqui no município de Venturosa, agora aqui na sede da Câmara Municipal, que é ao meu lado, está o vereador e presidente da atual mesa diretora, que é o vereador Nicásio. Nicásio já nos informou que já é o seu terceiro mandato de vereador e o primeiro de presidente. Nicásio, de acordo com o regimento interno da casa, a eleição para presidente da mesa é bienal, é bienio ou é quadriênio? É bem. Então você está presidente da Câmara de Venturosa no biênio 2017-2018. Como você comenta e quais são as expectativas de relacionamento com o prefeito Dr. Eudes, com a prefeitura? Como você espera? Quais são as expectativas de relacionamento entre executivo e legislativo aqui em Venturosa? Espero ser muito bom, porque ele já foi prefeito 8 anos, sempre teve um relacionamento muito bem com os vereadores. E sobretudo com o povo. Aí, sempre que mandou para a Câmara foi a benefício do povo e a gente sempre se deu muito bem. Muito bem. Nicásio, nós que andamos todo o Nordeste brasileiro nos deparamos com situações difíceis. Uma delas diz respeito ao abastecimento da água. Nós estamos inseridos no semiárido, essa seca, né, que está assolando o Nordeste, todo o semiárido. E também emprego e renda, geração de emprego e renda. Como você comenta, de que forma você, juntamente com seus pares, vem se mobilizando no sentido de cobrar mais investimento, tanto em recursos hídricos, quanto em geração de emprego e renda? Como você comenta essa problemática aqui na região? Esse problema da região, a gente vive numa região que é muito difícil da água. É verdade. Poço, inclusive já nesse mandato, foi cavado 8 poços no distrito e só 3 deram muito pouca água. Ontem que cavaram em outro distrito já foi bastante água, mas a intenção da gente é resolver esse problema. Mesmo que não, o poço não dê muita água, mas que seja com uma comunidade, se faz 3, 4 e vai juntando e vai diminuindo, resolve o problema, diminui o sofrimento do povo. Com relação a qual a sua mensagem a esses jovens que desejam ingressar no mercado de trabalho? Os jovens, eles só têm a estudar, né? Capacitar para, de forma que a gente já está vivendo uma crise, né? Não se dá jeito ao desemprego, que é muita gente, cada dia aparece mais, mas se qualificar para ter a oportunidade. Para se garantir depois de casa. Ao governador Paulo Câmara, você que já está pela terceira vez como vereador, você conhece bem aqui os problemas aqui de Venturosa. Então, de que forma você reivindica, solicita, né, pede ao governador, aqui através do portal de imprensa, Paulo Câmara, para que ele destine mais ações, traga mais melhorias aqui para Venturosa? Eu acho que o que está faltando muito no governador é agir na questão de segurança. Que a gente vive muito, já vive amedrontado. Hoje, pessoas sai de casa de manhã, há 15 dias, uma mulher saiu de casa de manhã para ir para a feira, já foi abordada e já foi carregada a feira. A bolsa com o celular, com os pés, isso é um problema muito sério, a gente pede que ele haja mais nesse motivo de segurança. E Cássio, início de gestão, início de ano também, agora a gente ainda está no curso de janeiro, né, primeiro mês do ano. Sua mensagem ao povo de Venturosa, em seu nome, em nome dos seus pares, em nome da Câmara, uma mensagem para um futuro melhor, um futuro mais promissor, apesar de tanta crise, né, que nós estamos vivenciando. Primeiro, pedir o entendimento do povo, que muitos acham que o político local resolve os problemas, não resolve, mas que tenha um entendimento e procure os políticos, procure conversar, mostrar quem está faltando, que dentro desses aspectos a gente vai tentando melhorar.